Dia 26 de novembro, a Casa de Cultura Érico Veríssimo, em Capão da Canoa, recebeu o projeto O Som do Planeta. Este projeto faz parte das oficinas Multiarte, que envolve música instrumental, canto, teatro e expressão corporal. O projeto é coordenado pelas professoras Gláucia Gomes e Jane Graciela Rossato, envolvendo 80 alunos das escolas públicas, que na Casa de Cultura fazem seus trabalhos de segunda a quinta-feira. Este projeto, ele data desde 2008 e tem a supervisão da Secretaria Municipal de Educação de Capão da Canoa. Grande público presente neste evento foram prestigiar o encanto e a graça dos alunos que, com sua maestria, apresentaram suas cenografias e quadros característicos.